Malta, muito bem-vindos a mais um vídeo do Coraline TV. Hoje trago-vos um Fiat 127, segunda geração, mas é um Fiat 127. Ele já está aqui a trabalhar e, para já, antes de começar, quero-vos só mostrar uma coisa giríssima. O encaixe dos cintos é maravilhoso. Non più vorrei questi bei panacchini, quel cappello leggero galante, quella chioma, quell'aria brillante, quel vermiglio d'onesco color, quel vermiglio d'onesco color. Fiat 127 porquê? Estamos aqui a falar de um carro que foi um grande sucesso da Fiat nos anos 70, 80, quase que apanhou ali um bocadinho de 80. Este carro basicamente deixou de ser produzido em 83, o ano a seguir eu ter nascido. Sendo que eu sou um cota, vocês imaginam que havia carros antes de mim. E havia. Este carro foi produzido entre 71 e 83 e a seguir a ele veio aquele carro que todos vocês conhecem, que era o Fiat Uno. Portanto, antes do Fiat Uno, havia o Fiat 127. Só para vocês terem ideia, este Fiat 127 foi um carro determinante para a Fiat, porque era um carro barato, honesto, económico e que, neste caso, não trava nada. Trava muito mal este carro. Para um carro que trava mal, teve muito sucesso na altura. Só para ter aqui uma ideia da grandeza que este carro teve na sua altura, este carro vendeu em 3 anos 1 milhão, quer dizer, não vendeu, mas a Fiat produziu 1 milhão de unidades em 3 anos. O carro antes dele, o Fiat 600, que tinha sido também um bom sucesso para a marca, tinha feito basicamente 1 milhão de unidades em 6 anos, dobro do tempo. Portanto, terem conseguido uma coisa tão boa em metade do tempo, logo aí mostra o tão bem que foi aceito este carro a nível mundial. Este carro, a nível de motorização, tinha um 900cc, portanto eram 4 cilindros em linha, montado aqui com a caixa logo ao lado, portanto motor dianteiro. O motor é tão pequenino, está tão baixo, que ainda cabe o pneu suplente, mais um macaco gigante, tudo aqui debaixo do capô à frente. Uso franco, gran casco, gran turbante, molto honor, poco cantante. Isto é um carro com 3,5 metros de comprimento, portanto não é muito grande, mas a Fiat orgulhava-se que aqui do compartimento do motor até lá atrás, 80% do chão era aproveitável, portanto, era útil, era espaço útil para bagageira, para bagagem e para os ocupantes aqui do carro. E pá, pronto, o carro é um bocadinho assim baixinho, pequenino. É um carro que não tem muito espaço visto por fora, mas cabem aqui 4 adultos na boa e mais tralha e bagagem lá atrás perfeitamente. Este carrinho, com os seus 900 centímetros cúbicos, já produzia, não sei se vocês estão preparados, eu vou descarregar dizer devagar, vocês já podem, 45 cavalos. 45 cavalos em 1973 soavam mais ou menos assim, querem ver? E quarta. Não sei se... não sei se vocês estavam à espera desta quantidade de potência e de barulho, mas era assim que se andava nesta altura, com 45 cavalos. Depois saiu uma segunda geração. Estamos a ser ultrapassados por um carro. Como é que é possível? Como é que ele se atreve a passar? Oh, filha da mãe. Quel cappello leggero galante, quella chioma, quell'aria brillante. Epá, ele trava tão mal. O pessoal que viu o vídeo do G40, em que eu dizia que o carro abrandava, isto é um novo conceito de abrandadores. Pronto, este carro realmente abranda. E já tem discos à frente, não são ventilados, mas são discos sólidos à frente, e tambores atrás. Mas realmente o carro trava muito mal. Agora, outra coisa que é também digna de registro é a simplicidade que está aqui dentro deste carro. Este carro está muito bem mantido. O João tem aqui o carro absolutamente impecável por fora, não tanto, mas por dentro está impecável. Por fora está um bocado a sucumbir às fraquezas das umidades e das ferrugens que estão a começar a aparecer, mas pronto, isso o carro, a chapa é mesmo assim. Agora, aqui dentro, pá, o forro está fofinho ainda, volantes, carpetes, os plásticos, pá, está tudo impecável, está tudo impecável. E o motor continua super saudável a puxar, olha para ele. Já vou 80! Já vou 80 outra vez! E já vou 80. Pronto,
isto também sobe muito, portanto o carro não é todo o propósito dele andar aqui a fundo, mas é um carro pequenino, com umas jantes 13 pequeninas. Isto é um carro que na sua altura tinha aqui pneus 135/70 em jante 13. Este já tem aqui um upgradezinho de pneu, já tem um sapatão, sim senhor, 155 ainda. É pouco maior que a minha bicicleta, mas não importa, porque o carro pesa 700 kg. Portanto, 700 kg, nesta versão que tem 45 cavalos, pode ainda assim ser pouquinha. Mas pelo menos as segundas gerações depois já tinham um motor 1050 cm³. E esses 1050 cm³ já... A embreagem patinou um bocadinho, mas se calhar a terceira foi ambicioso. Vai-me a segunda outra vez. Não, foi a quarta. Ah, já está. Já produziu potências entre os 50 a 70 cavalos. Pai, 70 cavalos, se calhar aqui no 127 já é uma cena tipo brutal. Suspensão também impecável. Este carro curva muito bem, não adorna quase nada. As imagens que eu estive a tirar por fora, o carro vê-se bem assim certinho nas curvas, mesmo bem puxado por ele, não adorna grande coisa. A posição de condução é típica destes carros, portanto o volante aqui vai muito deitado para a frente, eu vou muito em cima aqui do vidro, portanto a gente usa o vidro como se usam os óculos de solo. Vou ter que meter outra segunda outra vez. Uma vai buscar. O motor é de corrente e portanto tem um trabalhar muito típico, mas sólido, fiável, e canta aqui impecavelmente. O Fiat 127, na altura em que foi feito, já trazia uma inovação muito importante, que era, em caso de embate, vamos acreditar que o João nunca vai ter a necessidade de experimentar esta inovação da Fiat, em caso de impacto, a coluna era deformável, que era um problema na altura, uma pessoa ficar entalado com o volante aqui se tivesse um impacto de frente. Este carro tinha essa inovação da coluna ser deformável e uma pessoa conseguia ser impecavelmente dentro destes carros. Tínhamos um acidente, pronto, agora vou tomar ali um cafezinho. Cappello leggero galante, quella chioma, quell'aria brillante. Não temos contrarrotações, é verdade, mas ele grita tanto que eu acho que ele deve ter para aí umas 20 mil a 25 mil rotações, pelo menos. Estou a brincar, mas pá, ele roda bastante alegre. Pá, fez um barulho tão engraçado, vocês ouvem? Vamos calar um bocadinho, vocês ouvem, se ouvem aqui o barulho, a ver se ouvem aqui o barulho neste eco. Muito bom. Agora, sendo um carro que curva muito, que curva bem, mas que trava mal, temos que ter aqui algum cuidado com ele nas descidas, porque a carro ser, além de ter os seus 700 kg, se não embalar logo por aqui abaixo, é preciso ter algum respeito pela máquina. A máquina tem que respeitar a máquina. Estes bancos vistos por fora são os bancos, está bem, não tem assim grande apoio, mas ele segura-me aqui bem nas curvas. A direção é muito direta, é pouco filtrada, mas também não é muito desmultiplicada. Portanto, eu aqui com meia volta, é uma mala ali atrás, mas com meia volta conseguimos fazer estas curvas de 45 graus, de 90 graus neste caso. Portanto, é um carro que se aponta bem para a curva. É um carro que tiramos algum prazer dele, apesar de termos aqui, por exemplo, estes pedais aqui muito por cima, portanto carrega-se nos pedais assim muito de cima, em vez de eles estarem assim muito para a frente. É engraçado. A caixa está logo aqui ao lado, está logo aqui ao lado de mim, portanto eu praticamente nem tiro a mão para chegar aqui à caixa, e tem uma alavanca tão grande, ainda assim tem pouco curso. O rádio está do lado do pendura, portanto o pendura é quem tem autonomia para escolher o que é que queremos ouvir aqui para fazer companhia ao 127. Se eu for sozinho no carro e quiser operar o rádio, tenho que me desviar bastante aqui para aquele lado para trabalhar nele. São estes pequenos detalhes. Se não havia espaço aqui, o importante é ter aqui no meio o cinzeiro. O cinzeiro tem que estar aqui central. O rádio mete para ali, não tem mal. Pronto. E cá para mim, cheira-me que foi para não porem tipo já mesmo do lado de fora. Mas, oi, vai uma terceira? Vamos embora. A antena que a gente vê ali fora era um extra que se podia pôr no carro depois de o comprar. Era só furar a chapa, meter a antena, fazer as ligações, tínhamos o rádio, tínhamos tudo. Temos todos os comandos da fofagem num sítio que a gente queixa-se nos carros novos, que estão num sítio, ai, tem que desviar um bocadinho o olhar. Não, nós aqui temos que procurar aqui por baixo da consola e é lá que as coisas estão. Portanto, ou conhecíamos muito bem o carro e já sabíamos aplicar aqui os movimentos todos, ou então tínhamos que parar o carro
para fazer todas as coisinhas. Pá, o motor tem mega resposta ao acelerador, assim que se carrega um bocadinho, vai bump, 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 logo direto, querem ver? Espera aí, meter uma segunda. Pá, eu adoro. Vamos puxar aqui uma segunda, vamos embora. Deixa ver, curva, e vai ele, aí vai ele, e terceira. Bati um bocadinho e já está. Ora, aí está ele. Sobe aqui com alguma dificuldade, são 45 cavalos, meus queridos, não queiram também, pronto. Estes carros típicos, como era também do preparador da Abarth, havia imenso material extra que a malta punha nestes carros. E estes carros, bem preparados, com escape, motores... Ui, eu lembro de ser acidente do carro que vai à nossa frente, não tem problema. E ficavam com um trabalhar ainda mais bonito, ainda mais desportivo, usava-se imenso em ralis. Portanto, este carro tem todo aqui aquele pedigree italiano, a nível de caráter desportivo, que dava depois para transformar aqui nestes 127. Felizmente, o João manteve aqui tudo o mais original possível, o que dá-lhe assim uma certa graça para desfrutar deste carro, está bem? Meus queridos, um grande abraço a todos vós, sigam no Instagram, Facebook, deixem like no vídeo, está para aí em baixo, é importante deixar o like, subscrevam, ativem a campainha quem não o fez, e agora vou-me embora, mas antes disso só queria deixar aqui um pequeno apontamento, que é esta coisa que eu dei aqui ao João, que no fundo é um corta-corrente dos tempos modernos. Estes carros clássicos dá imenso jeito, foi do amigo Marco que me arranjou e basicamente desapertam aqui em cima para desconectar as baterias e assim que se aperta é que a bateria está ligada outra vez. Para estes carros clássicos que andam tipo uma vez por mês, terem bateria naquele dia que vocês querem desfrutar deles, como foi aqui o caso do João, eu acho que está imenso jeito, está bem? Agora despeço-me aqui com uma segunda e até para a semana. Abração, malta, fui! Alla gloria militar che rovino alla vittoria, alla gloria militar, alla gloria militar.